Pressione os caras lá na frente, rapaziada. Termina a jogada. Vai, queremos que mostrar que queremos subir, hein? Hoje queremos subir, caralho! Hoje queremos que subir! Com equilíbrio! Respirado! Passe firme! Movimento! Não fico quieto! E apitou e demonstramos que queremos subir! Vamos mandar um mensagem! Fizemos agora antes de los 15 e também sofrimos! Então, vamos demonstrar que queremos subir! Vamos! Vamos, carajo! Vamos! Então entrega tudo! Tudo e mais um pouco ainda! Tudo e mais um pouco! Vou repetir de novo! Tamo com o tanque cheio, rapaziada! Seja feliz, corre e vamos ganhar a porra do jogo, hein? Bora lá, caralho! Bora lá! Jogar rápido, tem que furar a linha dos caras, tem que finalizar a bola, tem que ter o companheiro pegar colocado. Tudo isso tem que acontecer, pô. Parece pro jogo, não tem personalidade, vamos jogar! O nosso campeonato é outro, vamos parar de olhar pra trás! Vamos começar a olhar pra frente! Foda-se quem tá em quinto, quem tá em sexto! Começa a olhar o terceiro, começa a olhar o segundo, vamos lá, caralho! Vamos jogar pra caramba também, rapaziada, parece que jogo, vamos! Time leve na frente, vamos pra jogar, porra! Vamos pra jogar! Um pouco, vamos ter confiança.
crianças pra jogar bola. Bora, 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 bora. Thank you.
O Adriel também. O Adriel também.